and then for so me. For the Bible. Então, Betinho, o tapete que você tinha. Vários meios. Tá fazendo. Ah, tem um B. Mais um aqui. Ip. Porra, é essa, mano? Clipa aí, ficou. Foi da hora esse round? Eu nem vi se foi da hora. Nem vi se foi.